Atenção, passageiros. Aqui quem fala é o comandante desta aeronave. Gostaria de dar as boas-vindas em nome de toda a nossa tripulação. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, peço a todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Atenção, tripulação de bordo. Checar equipamentos. Testar pressão de graves, médios e agudos. Ok, tudo perfeito. Preparar para decolar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amiga, eu nunca vou desistir de você. E pela tua vida.
houver, não posso chorar. Não vão me fazer chorar. Fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Aí, pessoal, foi mal. Bom. Vai fundo.